Passou meia-noite? Como foi que você entrou aqui? Com quem eu estava até essa hora, Cristina? Saia daqui, Hugo! Eu sou teu marido, Cristina. Você não é mais nada, entendeu? Mais nada! Hoje você vai apanhar. Me solta! Cada vida é uma vida, né? A gente acha que pode ajudar e acaba até atrapalhando. Outro dia mesmo eu falei pra ela que ela tinha que ser mais firme, cuidar mais dos filhos. Só piorou. Ele chegou em casa bravo, que nem um cachorro louco. Quero comer comida, não é miojo, não. E a Terezinha deu de responder, né? Comer o quê? Não trabalha e quer comer? Apanhou ela, apanhou o filho que tentou se meter. Hoje mesmo você ouviu a gritaria, não viu? E a Nanda leu o livro da escola? Diz ela que leu, mas é aquela luta que você já conhece. A lição de hoje ainda não fez. Vem comer, vem, filha. Tá na mesa. Vai, filha, conta. Agora não, pai. Agora sim, Nanda. E pode comer devagar, porque você não vai mais ver novela hoje. Não tem por que ter pressa. Mas, pai... Não, Nanda. Não tem mais, não tem menos. Tem que terminar a lição primeiro. Vai, o livro, conta. Ah, pai, história de uns homens maus que chegam numa cidadezinha calma, bagunçam tudo. No final eles morrem e todo mundo fica feliz. E por que que eles eram maus? Eles eram maus porque o livro queria que eles fossem maus. Porque eles não eram bons. E porque eles não eram maus. Entendi, o livro não conta, é isso. A minha história é assim, e a do livro é besta.